aí. Quero ver vocês participando, hein, galera? Aproveitar que tá mais tranquilo hoje aí. Então, hoje a gente vai estar fazendo aqui, pessoal, a prova de 2019/2, tá? De Goianésia. Show de bola? Deixa eu deixar abertinho aqui. Então, vamos lá. E aí, eu separei algumas questões aqui, pessoal, principalmente nessa parte de infecções bacterianas, tá bom? Quanto também eu vou estar comentando um pouquinho sobre os antibióticos. Vamos esperar focar aqui. Vamos lá, então. O uso excessivo de antibióticos, tanto em seres humanos quanto em animais de corte, né? Exemplo, gado, porco, frango. Credo, professor, usa antibiótico no bichinho também que a gente come? É claro que usa, tá, pessoal? São sensíveis também. Tá? Cria, né? A longo prazo, superbactérias, beleza? Que não respondem aos tratamentos convencionais. Sobre esses processos, assinale V ou F. Então, pessoal, entenda o seguinte. Entenda o seguinte, prova de vestibular adora perguntar sobre essa questão de superbactéria, né? Que isso é um processo de quê? Já anota aí, ó. A formação de superbactérias é um processo de seleção artificial. O que que vem a ser uma seleção artificial? É aquela no qual o homem intervém na evolução ou na adaptação, por isso que a gente usa esse termo. É darwiniano, tá? Daquela espécie. Então, por exemplo, se tem uma bactéria ali e tal, aí vocês vão lá no médico, para pai com, aí vocês estão com aquela dor de garganta, né? Aí o médico vai lá e passa para você tomar o antibiótico durante 7 dias. Mas lá no quinto dia, você já sente que sua garganta tá boa. Aí o que que você faz? Esquece de tomar o remédio e fica 2 dias sem tomar. A longo prazo, o que que vai acontecer quando você faz isso? As poucas bactérias que vão sobreviver nesse quinto dia de tratamento, porque era para ser 7 para matar tudo, como você tomou só até os 5, como se fosse, né? Essas bactérias fortes vão sobrar, mesmo que poucas. E essas poucas bactérias que sobram, que são as resistentes, elas vão se reproduzir entre elas e aí logo mais você vai ter uma nova infecção. Então, o que que causa? Qual que é a principal causa da formação dessas superbactérias, tá? O uso inadequado de antibióticos, tá, pessoal? Isso é a pergunta clássica de vestibular, beleza? Ok. Então, partindo desse princípio, vamos começar aqui a aulinha. Tá? Então, vamos lá. Antes da gente tá falando um pouquinho mais sobre. Professor, Oi? rapidão, é só uma dúvida. Pode Dizem falar. que quando acontece isso, tipo, da pessoa parar de tomar remédio e tudo mais, aí ela tem a mesma infecção, vamos dizer assim. Aí dizem que esse mesmo antibiótico, ele não resolve mais. Aí teria que ser o mais forte. Isso, exatamente. Isso que a gente vai falar aqui agora. Ah, sim, tranquilo. Isso que é a resistência bacteriana, exatamente, tá? Isso que é a formação de superbactérias. Então, essas poucas bactérias que sobrevivem, se multiplicam e vão causar nova infecção em você, porque você não tomou direito lá atrás, elas agora vão precisar de você tomar outro antibiótico para conseguir matar elas, entendeu? Aí vamos fingir que nesse novo antibiótico mais potente, a gente também utilizou de uma forma inadequada. Aí, novamente, o que que vai acontecer? Vai formar uma nova bactéria. E se isso for acontecendo com a população inteira, a gente vai criando novas cepas ali e isso acaba sendo muito perigoso. Por isso que na terapia de antibiótico, né, que é a antibiótico-terapia, sempre se começa com antibiótico de menor espectro e depois vai aumentando o espectro desse antibiótico. Por quê? Se você começa com antibiótico que já pega, por exemplo, gram-positivo e gram-negativo, você já suja o organismo da pessoa e ela vai ter que, toda vez, ter que tomar esse antibiótico que é forte. Então, às vezes, você pode começar ali com gram-negativo, depois gram-positivo, depois um combinado. E vai sempre subindo e mudando as classes de antibiótico até ver qual é mais efetivo. Então vamos lá, pessoal. Por que que isso vai acontecer então? Vamos entender o seguinte, tá? Primeiro ponto, né? Chega a ser até uma pergunta: por que é tão importante aprender sobre esses micro-organismos? Galera, a gente sabe que ao longo da história, né? Muitas dessas doenças aqui eram desconhecidas, beleza? Como elas eram desconhecidas, o que acontecia? As pessoas morriam por coisas bestas, né? Por simplesmente não lavar a mão, por simplesmente não usar um talher, não tomar banho. Vocês entendem a gravidade disso? Tá? Não ter um saneamento básico, isso tudo são coisas
que todo mundo sabe. Hoje em dia, claro que até aqui no Brasil, em outros países também, ainda se tem muito o que fazer sobre saneamento básico, tá? Mas entenda, por que é importante a gente entender sobre esses micro-organismos? Porque eles estão aqui, eles convivem no nosso corpo, e tem deles que são prejudiciais à nossa saúde, tem outros deles que combinam ali e conseguem, na verdade, até auxiliar na nossa qualidade de vida. Como, por exemplo, os micro-organismos digestivos que a gente tem. Tá bom? E aí, vamos lá, entenda o seguinte, tá? Próxima pergunta seria: quais são os problemas relacionados à quantidade do uso clínico de antibióticos? Tá? É justamente o que eu estou falando para vocês. 50%, isso aqui é estatístico, das prescrições de antibióticos, elas são inadequadas, tá? Isso tanto pela parte profissional da saúde, quanto pela parte também do paciente, beleza? Então, vocês também, futuros médicos, tomar cuidado com isso aí. Sempre tentar seguir o esquema terapêutico que eu falei para vocês, começar do mais fraco até o mais forte, tá? E aí também a questão do uso excessivo. Não sei se vocês sabem, pessoal, mas o Brasil é uma das populações mais supermedicadas do mundo, tá? Isso é uma coisa ruim. Por quê? Tudo a gente toma remédio. Isso é um problema, porque cada vez mais vai acabar fazendo com que a gente tome novos medicamentos, é remédio para dormir, remédio para acordar, remédio para ir no banheiro, é remédio para não ir no banheiro, né? Isso é um problema. Enfim, vamos lá. Então entendam isso. O que que causa? Qual que é a principal causa, então, da formação dessas superbactérias? A resistência, né? A resistência não, perdão. A adaptação que ele vai estar fazendo de forma o quê? De forma com que o homem interviu, ou seja, de forma inadequada, se ela está tomando aquele medicamento. Então, tomou o remédio inadequadamente, vai estar criando novas superbactérias, a gente chama isso de seleção artificial. Tá? Existe a seleção natural do Darwin, né? Essa seleção artificial que envolve o homem. Professor, você tem outro exemplo de seleção artificial? Claro que eu tenho. Outro exemplo de seleção artificial, galera. Sabia que o milho, não tem o milho virado de cinema, né? Hoje em dia nem muito mais, né? Mas a pipoquinha, o cinema, tal, aquele milhozinho cozido com manteiga, delícia, né? O milho, por exemplo, é uma planta que foi domesticada. Ela sofreu um processo de domesticação que é um tipo de quê? É um tipo de seleção artificial. Entende? Então, assim, como assim, professor? É porque soja, milho, essas plantas que são domesticadas, o homem ele começou a plantar elas para conseguir ficar fixo em determinados locais. Para ele não precisar ficar migrando sempre procurando comida, né? Ele começou a plantar e domesticar essas plantas, né? Começou a separar as cepas que eram maiores, enfim, começou a modificar de forma artificial esse milho. Beleza? E vamos lá, para a gente entender um pouco da evolução desse antibiótico, né? A gente lembra daquela história clássica, né? De onde é que veio o antibiótico, né? Veio por meio que o acaso, né? Vocês lembram daquela história do Alexander Fleming, né? Que ele estava lá fazendo um experimento com alguns micro-organismos e acabou que uma das cepas dele acabou se contaminando com um fungo, tá? Um fungo, qual é o nome desse fungo? O penicilino, né? Ah, professor, penicilino parece aquele remédio, né? Penicilina, exatamente. Tá? Então, assim, o penicillium notatum, tá? Que foi o fungo que acabou infestando ali a amostra do Alexander Fleming, ele percebeu que aonde cresceu esse fungo não se tinha proliferação bacteriana. Ele começou a estudar justamente isso, que esse fungo ele tinha uma capacidade, ele tinha uma certa substância que inibia a ação do Streptococcus aureus, que era a bactéria que o Alexander Fleming estava estudando naquela época, tá? E aí ele começou, por meio do conhecimento da engenharia genética, a fazer a produção do primeiro antibiótico, né? Que a gente usa até hoje, que é a penicilina, né? Beleza, pessoal? Então, daqui, desse marco do Alexander Fleming até os dias de hoje, essas moléculas vêm sofrendo adaptações para cada vez mais a gente ter um tratamento mais limpo, tá? Essa que é a ideia da medicina, da farmacoterapia hoje em dia. Beleza? Então, vamos lá. Atualmente, então, a gente vai ter aqui, ó, antibióticos, tá? Que eles podem ser antibióticos ou quimioterápicos, tá? Vocês vão entender. Eles podem ser SIDAs ou estáticos. Vocês vão entender isso aí, tá? Então, olha só. A gente vai ter então alguns micro-organismos, alguns antibióticos que eles vão produzir substâncias que vão se ligar a determinadas partes desse micro-organismo, que podem tanto matar ele quanto impedir dele de se proliferar, tá? Ou seja, ou você mata ou você inibe, beleza? Então vamos lá.
Antes da gente estar falando sobre isso, eu quero que vocês entendam um conceito de farmacologia bem basicão, tá? Não precisam se assustar não, que é o seguinte, tá? O primeiro conceito é de toxicidade seletiva, tá? O que é uma toxicidade seletiva? Vai ser a capacidade da gente ingerir uma substância que ela vai fazer mal de forma o quê? Seletiva. Então, como o nome já diz, né? Ou seja, ele vai fazer mal ao micro-organismo que está te afetando. Ele vai ter uma quimiotaxia específica para aquele micro-organismo, tá? Sem ser tóxico para o hospedeiro, mas vai ser tóxico para aquela bactéria que está te afetando, tá? Então, isso que é uma toxicidade seletiva. Outra coisa, tá? Também isso aqui é básico de farmacologia. Sinergismo. O que é uma sinergia? Sinergia é quando a gente combina duas coisas e dá certo, dá match, né? E antagonismo é mais fácil, né? Antagonismo, né? Significa que são dois medicamentos, né? Duas coisas que, quando juntas, elas vão diminuir a ação. Então, sinergia é quando juntas aumenta a ação, antagonia é quando juntas diminui a ação. Tá bom? Outro ponto também, pessoal, que é importante vocês saberem, tá? O que é um ponto crítico ou um breakpoint, tá? Então, o que vem a ser esse breakpoint? É uma quantidade no qual você não pode passar dali com a ingestão dessa droga, tá? Então, uma concentração máxima, como se fosse de determinado medicamento, tá? Passando desse ponto, é o limiar do que é saudável, do que é terapêutico, do que pode fazer mal. Beleza? Ok? Então, existem medicamentos que têm esse limiar, esse ponto crítico mais alargado, outros têm um ponto crítico mais curtinho. Então, às vezes, tomar cuidado com a ingestão excessiva e também a questão da automedicação, pessoal. Tá? Outro ponto também que é interessante vocês entenderem é o seguinte, tá? A origem de alguns princípios desses antibióticos. De onde é que veio? A gente estava comentando agora da questão da penicilina, no meio do fungo. Certo? Então, olha que interessante. A gente tem, por exemplo, ali, ó, a bacitracina, por exemplo, ela vem do bacilo, né? Do bastonete do bacilo. A gente vai ter alguns também que vai vir de cefalosporinas, né? Que é um fungo. Assim como penicilina é um fungo, que é uma classe da penicilina, cefalosporina também é um fungo. Tá? Então, entender que os primeiros antibióticos, eles vieram de seres vivos, tá? Outros micro-organismos que tinham essa capacidade de inibir ou matar aquelas bactérias em questão. Muito interessante isso, né? E aí vamos lá, que é o seguinte, tá? A primeira base da origem que a gente vai ter aqui, então, como eu falei para vocês, tem essa parte que é mais natural, que a gente vai estar tratando de micro-organismos, né? Cefalosporina, penicilina, tá? A gente vai ter também os semissintéticos, tá? Que é a amoxiclina, tá? A amitriptilina, beleza? E a gente vai ter também os sintéticos totais, que são a classe que a gente chama de sulfas, tá? Beleza? Enfim, vamos lá. Outra coisa também que eu estava falando para vocês é aquela ação que esse antibiótico vai causar, tá? Ele pode causar uma ação que é reversível, beleza? Ou uma ação que é irreversível. O que é reversível? O que é irreversível? Pô, já ouviu falar aquela frase popular que a gente fala que só não existe jeito para a morte? É isso. Então, uma ação bactericida, como eu falei para vocês, uma mata, né? Vai ser uma ação irreversível. E o bacteriostático, uma ação o quê? Que é reversível. Beleza? Pessoal, pedindo para entrar aqui no problema. Vai ter ninguém no grupo me xingando, não. Pronto. Tá, vou repetir lá a minha. Ó, então, existe antibiótico, pessoal, que tem ação que é reversível, e tem antibiótico que tem ação irreversível. Aquela que consegue se reverter o quadro é um bacteriostático, porque ele só vai paralisar a bactéria, o micro-organismo, por um momento. Já um bactericida, ele vai matar aquele micro-organismo de forma definitiva, tá? Outro ponto também que vocês têm que saber é o seguinte, tá, pessoal? Quanto ao espectro, lembra que eu falei para vocês que a gente tem medicamentos que tem um amplo espectro, que seria pegar mais doenças, como se fosse, e uns que tem um menor espectro. E é sempre bom a gente começar com esse específico, esse menor espectro, para a gente não contaminar aquela pessoa, tá?
Então, como eu falei para vocês, a gente vai ter então esses de amplo espectro, tá? Que ele vai ser geralmente o quê? Ele vai ser ativo contra as gramas positivas, gram negativa, que é amplo espectro, micoplasma, clamídias, tá? Agora de pequeno espectro vai ser mais o quê? Mais positiva ou negativa, um ou outro. O de amplo espectro é tudo, positiva com negativa, com micoplasma, com clamídias, tá? Já o pequeno espectro vai ser o gram positivo ou gram negativo, tá? Justamente para a gente ir direcional, tá? De forma seletiva na doença, tá? Então, pessoal, quais são as propriedades que são ideais? Então, qual que seria então, o antibiótico perfeito? Aquele que vai ter uma toxicidade seletiva, ou seja, ele vai lá só matar o micro-organismo. Ele vai ter um amplo espectro de ação, tá? Ele pode marcar vários organismos. Ele não vai agir contra a microbiota do nosso organismo, tá bom? O que mais é interessante é se tem um antibiótico, tá? Ele se solúvel em líquido corporal, que é mais fácil de transportar no nosso organismo, a ação é mais rápida, ou seja, a molécula ela é polar, tá? Outro ponto, por ser polar, é uma continuação aqui, né? Ele vai alcançar altas concentrações de tecido sangue, né? Por conseguir ele circular facilmente. Tá? Ele não vai ser afetado pelo estômago, tem medicamentos que são, tá? Aí a gente tem que ingerir de forma de outras vias. Então ele não vai ser afetado pela barreira do estômago. Geralmente a gente coloca em uma cápsula para conseguir proteger contra a acidez estomacal, né? E conseguir ser absorvido no intestino, tá? Ou também contra as enzimas que são presentes no nosso organismo, tá? Outro ponto também seria o seguinte: ele não vai produzir nenhum efeito colateral. Esse é o remédio perfeito, sem produção de efeito colateral. Tá? Além disso, a gente vai ter também uma disponibilidade fácil e um baixo custo. Esse é um remédio perfeito. E aí, galera, vamos pensar, né? A gente sabe que não dá para juntar tudo isso no remédio, né? Então, assim, a gente vai ter que escolher alguns pontos aqui, ou a maioria para estar utilizando. E sempre avaliando o risco daquele paciente, qual que a gente vai estar utilizando, né? Tá? Então, vamos entender o seguinte: a gente tem uma relação, então, da nossa microbiota com o hospedeiro e com a bactéria que está contaminando a gente. Vocês concordam com a gente? Então, por exemplo, já ouviram falar daquelas pessoas que fizeram antibióticos terapias bem esticadas e acabou tendo vários problemas no intestino, certo? Desenvolve mesmo as gastroenterites, desenvolve uma briga, desenvolve um processo inflamatório ali que acaba prejudicando a microbiota. Então, se a gente tem um desequilíbrio da microbiota, isso também é ruim. Causa um processo inflamatório, tá? Então, isso que eu quero que vocês entendam. Existe, então, uma relação de equilíbrio entre o hospedeiro, a microbiota desse hospedeiro e o micro-organismo que está infectando. Tá? Então, vamos lá, gente. Existem, basicamente, cinco ações dos antibióticos que vão estar atuando. Tá? E aí, presta atenção que isso aqui cai direto em prova, beleza? Então, a primeira ação que a gente encontra em antibiótico é o seguinte: eu vou inibir a síntese da parede celular. Tá? Vocês lembram que as bactérias, elas vão ter, além de ribossomo, além de material genético, além de citoplasma, ela vai ter também uma parede celular? Então, a parede celular, ela serve para proteção daquele micro-organismo. Depois eu vou mostrar para vocês a diferença entre um gram negativo e um gram positivo. Mas a parede celular, ela serve para proteger o micro-organismo. Então, inibir a síntese de parede celular vai deixar a bactéria mais desprotegida, tá? A gente também vai ter o quê? Vou falar de cada um depois, detalhadamente, obviamente, né? A gente vai ter também a inibição da síntese de proteínas, porque se a gente não está produzindo proteína, a célula está parada, ela está estática, não vai conseguir produzir enzima, não vai conseguir dar continuidade ao metabolismo. A gente pode também fazer uma alteração da membrana plasmática, então se a gente abre a membrana, altera a membrana, também a bactéria pode ser prejudicada e pode acabar morrendo. A gente pode inibir também a síntese de ácido nucleico, ou seja, a gente não vai fazer com que a bactéria não consiga produzir novos materiais genéticos, não consiga fazer replicações. Tá? Então, não consegue se dividir, porque imagina, para acontecer divisão celular, a gente tem que duplicar material genético. Vocês lembram disso? Vai acontecer a replicação, a gente consegue duplicar o material genético, dessa forma a bactéria se divide. Né? Aqui no caso, pessoal, se a gente inibe essa síntese de DNA e de RNA, tá? A gente bacteriostático. Tá? Alteração no metabolismo também do ácido fólico, que é o famoso PABA. Tá? Então, esse ácido fólico também, se a gente altera essa questão do metabolismo dela, a gente acaba também prejudicando a vida da bactéria, tá? Então, basicamente, pessoal, existem vários sítios de ações que eu estou mostrando para vocês aqui, e aqui são as classes que vão estar atuando em cada uma delas. Olha que interessante. Então, por exemplo,
Existe a classe das quinolonas, que elas vão estar atuando principalmente ali na DNA girase, que vai atrapalhar o que? A replicação celular, tá? A gente tem, por exemplo, também a rifampicina, que ela vai atuar agora em RNA. Então, olha que coisa doida, pessoal. Se a gente souber, por exemplo, ah, tal doença tem uma bactéria de DNA. Então, a gente vai pensar em usar uma quinolona, por exemplo. Ah, tal doença tem uma bactéria de RNA. Eu posso usar, por exemplo, um rifampicina. Vocês entendem isso? Então, esse aqui é o papel de vocês aí no futuro, tá? Em relação à síntese proteica, pessoal, né? Lincomicina, tá? Clindamicina, vai atuar na síntese proteica, beleza? A tetraciclina também atua na síntese proteica, tá bom? Então, vocês vão meio que ver que posicionando isso. Questão também da PABA, né? A gente vai ter ali a alteração da PABA atuando neles, por exemplo, as sulfonamidas, tá? Então, vamos lá. Primeiro, aqueles que inibem a parede celular, como eu estava falando para vocês, né? Ele vai se ligar simplesmente a essa parede celular, tá? E ele acaba que essas enzimas que são responsáveis pela síntese do peptídeo glicano, vão acabar sendo impedidas de fazer essa síntese, tá? Então, se eu inibo a síntese de parede celular, a bactéria fica mais desprotegida. Beleza? Olha lá que interessante. Então, a gente vai começar a inibir essas proteínas aqui, que são elas que produzem essas novas paredes, tá? E lembrando o seguinte, né, pessoal? As bactérias, elas podem ser gram-positivas ou gram-negativas, né? Qual que é a diferença entre um e outro? Olha que interessante. O gram-negativo, esse negativo, é porque a bactéria não conseguiu ter uma coloração, tá? Então, se a bactéria não conseguiu colorir, ela é uma gram-negativa. Por quê? A sua membrana é mais extensa, olha só. Ele vai ter duas membranas, ó, uma externa e uma interna. Ele vai ter uma parede celular mais espessa, tá? Então, ele vai ter mais estruturas, por isso que fica negativo. O gram negativo, ele é mais forte. Agora, o gram positivo, ó, entenda, ele só tem um peptídeo glicanozinho aqui, é uma membrana plasmática, ele não tem parede celular. Isso aqui cai muito em prova, hein? Não tá aí. Beleza? Então, sabe essas diferenças. Então, um gram negativo, por exemplo, ele tem que se utilizar, por exemplo, antibiótico às vezes mais forte, tá? Do que um gram positivo. Beleza? E aí, em relação à composição desse peptídeo glicano, olha como o nome diz, né? O peptídeo com glicose, ou seja, uma proteína com glicose. Se eu inibir a síntese proteica, como é que eu vou fazer novos peptídeos glicanos? Entendeu? Então, eu vou estar inibindo essas proteínas que vão dar origem a essas estruturas ali na membrana plasmática. Deixa eu ver se alguém está falando alguma coisa no chat aqui. Tiago. Oi, pode falar. É, quando a pessoa então está com alguma doença bacteriana, tem como o médico pedir exames para ver qual tipo da... Se ela é positiva, se ela é negativa? Sim, claro. E eu é porque eu estou perguntando isso, porque eu geralmente não vejo muito isso assim, sabe? Ótimo pergunta. Só passo. Passa, exatamente. Ah, não é viral, é bacteriana, e aí, passa. Aí entra naquela questão que eu falei para você, tá? Claro que assim, tem uma certa diferença, né? Essa é a medicina de ponta, né? Independendo da situação que a gente está atendendo, às vezes não tem essa necessidade, né? Principalmente se você estiver na rede pública. Agora, por exemplo, está fazendo um acompanhamento no particular e você quer essa redução de danos na sua vida, você pode exigir, tranquilo. Por exemplo, vou dar um exemplo para você. Está com infecção de garganta, né? Eu posso pedir, por exemplo, uma cultura de escarro para você antes mesmo de te passar um antibiótico. Ou se tiver muito, muito complicada a situação, né, o médico sempre vai ter que avaliar a situação de risco com o medicamento. Obviamente, se você tiver uma situação de risco para sua vida, a gente vai ter que entrar com a medicação, mesmo que ela não seja tão limpa para conseguir preservar a sua vida. Entendeu? Agora, numa situação no qual você está ali de forma mais esporádica, né, a sua infecção de garganta não está te incomodando muito, você quer tomar antibiótico corretamente, se você fizer uma cultura de garganta, mesmo que não seja tão pedido, mas seria o ideal. Aí você faz uma cultura, aí ele vai pegar essa amostra, vai mandar para um laboratório, aí vai chegar um patologista, vai olhar, ah, essa aqui é a bactéria tal. Aí ele vai mandar um laudo, você volta no médico lá com esse laudo, aí ele vai ligar, ah, essa é a bactéria tal, então eu vou passar para antibiótico, entendeu? Aí você vai estar fazendo uma toxicidade seletiva. Você entendeu? Entendi. Mas aí, por exemplo, tem muitos medicamentos que eles são tipo de amplo aspecto, por exemplo, questão da parede celular. Né? Ela vai atuar muito em cima de antibiótico que vai estar envolvendo bactéria gram-negativa, por exemplo. Então, toda bactéria gram-negativa, ela pode sofrer uma redução da sua multiplicação se utilizando esse antibiótico, entendeu? Então, às vezes, o médico ele vai suspeitar direto, assim, tipo assim, ó, pô, acredito que seja uma bactéria X,
E aí, claro que tem doenças que têm características comuns, já está falando sobre isso também, estatisticamente falando. Tá? Mas existe todo esse raciocínio que às vezes o pessoal acha que é tipo assim, ah, virose passa, né? Mas existe todo esse raciocínio por trás. Né? Isso é uma preocupação que a gente tem. Enfim, vamos lá. Então, aqui, pessoal, se eu vou inibir a síntese da parede celular, né, obviamente eu vou estar atrapalhando todo esse processo de construção de uma nova proteína. Tá? E aí, isso seria o quê? Acabaria impedindo a questão da vida dessa bactéria ser prolongada. Um exemplo clássico disso seria a penicilina. Tá? Então, a penicilina vai inibir essa síntese da parede celular. Tá certo? Dá um exemplo para vocês, né? A sífilis. Tá? Sífilis se trata com bezetacil, por exemplo, com um tipo de plástico medicamento, né? Ele vai estar atuando também nessa questão da parede, tá? Enfim, então tá aqui, pessoal, a gente tem, por exemplo, um enterobacter, tá? Que ela pode, por exemplo, utilizar para matar, a enterobacter é perfeita, utilizar esse medicamento de parede celular. Tentar bem mais rápido aqui com vocês, né, pessoal? A Escherichia coli também é muito importante saber, tá? E aí, as classes dentro dessas sínteses da parede celular, né? A gente vai ter as penicilinas, cefalosporinas, tá? Que são as mais comuns aí. Cefamicinas. Isso aqui, ó, a questão dos beta-lactâmicos, porque a questão vai perguntar para vocês, acreditem, tá? Então, vamos lá. Beta-lactâmico, pessoal, que é o nível que vai perguntar para vocês, lembrar que ele é o quê? Ele vai inibir a síntese da parede celular, tá? Que é a classe da penicilina. Beleza? Por que que é interessante saber disso? Porque geralmente eles perguntam, tá? Penicilina não foi o primeiro antibiótico que o ser humano descobriu? Então é bom saber qual é a classe dessa penicilina, tá? É beta-lactâmico. Beleza? Assim como cefalosporina, que também vem de um fungo, a produção desse medicamento, tá? Agora, por exemplo, você pega ali, ó, os glicopeptídeos, você tem a vancomicina. Vancomicina já é gram-positivo, tá? Enfim, é bom saber que é beta-lactâmico, tá? Então, a penicilina, pessoal, que é um beta-lactâmico, né? Ela vai acabar. Aí tem a penicilina G, penicilina B, tá? Ela é um antibiótico natural, é interessante vocês saberem disso também. Cefalosporina e penicilina, tá? São naturais. Beleza? Aí, como eu falei pra vocês, tem as semissintéticas, tem as totalmente sintéticas. Beleza? Penicilina G, ela protege contra gram-positivo. E aí, qual que é a ideia dos medicamentos, pessoal? Isso aqui vai ajudar vocês no futuro também, depois que estiverem na faculdade, tá? Entender o seguinte. Lembra que eu falei para vocês que a ciência ela vai evoluindo e vai evoluindo os medicamentos juntos, né? Então, a gente vai tendo classes de medicamentos, tá? Primeira geração, segunda geração, terceira geração. Quanto mais gerações se passam, mais limpo vai ficando, mais tecnológico vai ficando esse medicamento, entendeu? Então, vai ficando mais ideal. Aqui, no caso, a primeira geração da cefalexina, por exemplo, ela vai atuar só em gram-positivo, né? Agora, a segunda, terceira e quarta geração dessas cefalexinas, elas vão ser já de amplo espectro, que é um dos pontos ideais que a gente quer ter ali. O mesmo para os beta-lactâmicos, tá? A gente vai ter, por exemplo, os carbapenêmicos, que vão estar ali atuando de amplo espectro. A gente tem os monobactêmicos, que são gram-negativos, e os de amplo espectro, que seria a safaramicina, tá? Enfim, vamos lá. Então, entendeu isso, né, pessoal? Penicilina é um beta-lactâmico que vai atuar na síntese da parede celular. Beleza? Vamos para a próxima aqui. A gente também pode atuar também na síntese proteica, e aí, no caso, a gente vai estar atuando em cima do quê, pessoal? Do ribossomo. Vocês lembram como é que acontece a síntese proteica, galera? O ribossomo, né, ele vai ler depois que acontecer o quê? Vamos lá. Está lá no núcleo, né? No caso da bactéria, não tem núcleo. Então, o material genético ele vai fazer o processo de transcrição. Então, a gente vai transcrever, vai duplicar. Formar o RNA mensageiro, esse RNA mensageiro vai ser lido por um ribossomo, vai fazer a síntese proteica, tá? Então, em vários passos eu posso impedir esse caminho, eu posso atuar em cima do ribossomo, tá? Eu posso atuar em cima do código genético que está sendo formado, beleza? Então, assim, dependendo de qual é a estrutura, né? Vocês lembram que o ribossomo ele vai ter uma estrutura 50S e uma 30S, tá? Então, existem classes de medicamentos que vão estar atuando em cima dos 50S, tá? Principalmente ali para acabar com os streptococcus, beleza? Então, um que é muito comum, né, pessoal? Streptococcus pneumonia, por exemplo, você usa macrolídeo, tá? Então, qual que é o mais comum de usar? Azitromicina, né?
Quem nunca, pessoal, pegou aí uma infecção brava assim, tava tossindo bastante, muito catarro, não sei o quê, uma tosse que não passa, né? Muita expectoração e não tomou azitromicina? Depois vocês colocam no comentário. O nosso, Laura, todo mundo vai ter esse ribossomo que é 50, é de 50S30S, tá? É porque o ribossomo ele é dividido em subpartes. É como se fossem duas pecinhas que se encaixam e o material genético vai passando no meio. É uma estrutura natural do ribossomo. Cada tipo de antibiótico atua em cada função da bactéria, é isso? Exatamente, Agnes. Cada classe, na verdade, né? Existem antibióticos que vão atuar, diferentes antibióticos que atuam no mesmo local. Né? A gente, por isso que a gente vai dividir em classes de antibióticos. E claro que aqui não necessariamente vocês precisam saber, né, pessoal? Todas as classes do vestibular. Só quero mostrar para vocês que existe isso e quais são os locais onde ela atua. Então ela pode atuar na parede celular, isso é coisa, é questão de prova. Ela pode atuar na parede celular, pode atuar na síntese proteica. Obviamente, sabe o nome dos medicamentos, né, pessoal? Isso vai deixar para depois, né? Quando vocês estiverem mais para frente lá. Mas aqui para o âmbito do vestibular, aqui já é o suficiente. Estou tentando trazer uma visão mais prática para vocês. Né? Quem nunca tomou azitromicina? Vocês já tomaram azitromicina? Não é possível, né? Alguém dá um salve no chat. Sim, né? Já, né, Amandinha? Então, a azitromicina, por exemplo, é um macrolídeo. Tá? Então, a próxima vez que você for tomar azitromicina na sua vida, você vai lembrar que ela vai atuar em cima da síntese proteica, inibindo justamente a subunidade 50S do ribossomo. Pois é, às vezes, que bom tá e que não. Porque a azitromicina é geralmente aquele antibiótico de dose única. Ou é duas doses ou dose única. Né? Geralmente é para suspeito de pneumonia, para ter infecção de estreptococcus. Né? Agora, por exemplo, a amoxicilina, por exemplo. Isso aí a galera usa bastante. Né? Exatamente, ó. E aí, ó, que interessante. A Cris colocou ali, pô, que dá ruim no estômago dela. Exatamente, pessoal. Tanto que, se você toma muito antibiótico, você acaba prejudicando a mucosa intestinal e fragiliza o estômago. Então, acaba que você tem que usar um protetor gástrico, né? Aí, no caso, a gente usa o quê? Uma bomba de própolis. Entendeu? Os que atuam em cima da unidade 30S, né? Os mais famosos aqui seriam o quê? A tetraciclina, por exemplo. O pessoal usa bastante tetraciclina, né? Neomicina também está usando muito, muito bom de usar. Bezetacil, o que ele está falando, usa, é de amplo espectro, né? Ou seja, ele é ótimo para várias coisas. É uma dose única logo, né? Já é intramuscular, mais fácil. Lembrar que bezetacil, pessoal, trata, por exemplo, sífilis com bezetacil. Beleza? A gente também pode atuar em cima do citoplasma, né? Já é o terceiro mecanismo que a gente tem. E aí, o citoplasma, pessoal, o que que vai acontecer? A gente vai romper a parede do citoplasma, então a célula vai vazar, ela morre, entendeu? Então o micro-organismo acaba morrendo dessa forma, tá? A gente pode inibir a síntese de RNA e DNA, que eu falei para vocês, né? Que aí, no caso, a rifamicina, as quinolonas, quinolona para DNA e rifamicina para RNA. Como é que eu decorei isso? Rifamicina, RNA, entendeu? RR, tá? Quinolona, DNA. Minha cabeça faz sentido. Enfim, então, rifamicina e síntese de RNA, tá? A gente tem, por exemplo, ali o metronidazol, tinidazol, que ele vai pegar a bactéria anaeróbica. Até na odonto, pessoal, tem que saber, tá? Essa questão também, de qual antibiótico usar. Por exemplo, se tem um siso que está inchado, né? Você não pode tirar o siso com ele inchado, então você vai primeiro fazer antibiótico na pia, que é receita dentista também, tá? Enfim, a quinolona também, como eu falei para vocês, elas vêm evoluindo também, adicionou uma molécula de flúor nela ali. Em relação também à última aqui, tá, pessoal? Ó, inibir também o metabolismo do ácido fólico, tá? Ácido fólico, pessoal, para quem não lembra, onde é que vai? Vamos ver se alguém lembra aí. Onde é que usa ácido fólico, pessoal? Principalmente ali as mulheres e tal. Em que momento, pessoal, que se receita isso às vezes? Boa, tá, exatamente, a gestação. E aí, qual que é a função, então, desse ácido fólico? Ele vai o quê? Auxiliar no metabolismo daquele indivíduo que vai estar crescendo ali dentro. Ou seja, ele é bom para divisão celular, ele vai criar novas células, multiplicação de células. Tá? E aí, se eu acabo inibindo o ácido fólico daquele micro-organismo, ele para de se multiplicar, entendeu? Tem amoxicilina de criança, né?
Tem, Laura. Na verdade, não é de criança, é só uma molécula que vai ficar menos concentrada no medicamento, né? Amoxicilina. A cor do comprimento pode afetar a aderência. Não, a cor não altera, é simplesmente um. A cor não modifica, nem a embalagem, nem nada. Tá? Assim, alguns medicamentos, você não pode desencapsular ele, porque justamente aquela cápsula serve para proteção gástrica, para ele conseguir passar. Então, algumas cápsulas elas servem para conseguir fazer com que o medicamento ele passe ileso no estômago. Entendeu? Porque lembra que eu falei para vocês da questão da resistência ao ácido? Beleza. Tudo bom, galera. Enfim. Outro ponto também que eu quero trabalhar com vocês rapidinho, antes da gente ver, que é o seguinte. Acho que para eu mostrar para vocês o negócio aqui. Vamos lá. Então, pessoal, basicamente é o seguinte, tá? Vamos falar agora da questão da resistência dessas bactérias. A penicilina, então, pessoal, depois que ela foi descoberta, ela foi usada muito, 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 principalmente na Segunda Guerra Mundial, tá? Então, assim, pô, por que isso é importante? Imagina, você toma um tiro, rasga uma perna, enfim, aconteceu alguma coisa ali que a lesão, foi uma lesão exposta, aquilo vai contaminar com a bactéria. Então, era muito utilizado antibiótico, só ajudou muito os Estados Unidos na guerra. Tá? Então, olha que interessante. Como a gente estava utilizando, então, essa penicilina muito, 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 a gente começou a criar uma super resistência dessa penicilina, principalmente porque é a mais antiga, ao longo do tempo, olha que interessante. Tá? Outros medicamentos, por exemplo, a gente conseguiu deixar uma questão de resistência menor, né? Por exemplo, a tetraciclina, a meticiclina, tá? Então, alguns medicamentos a gente já conseguiu reduzir esses índices, né? Outras classes nem tanto. Beleza? Outro ponto também que é importante vocês entenderem é o seguinte, vou mostrar para vocês aqui. Aí eles vão perguntar para vocês, mas eu falo logo, tá? Existe infecção, então, bacteriana, que a gente vai falar que é uma infecção comunitária, que seria o quê? Basicamente, você contrai a doença na sua cidade, na sua casa, no seu trabalho, na sua faculdade, enfim, qualquer local que você estiver convivendo normalmente aí e contrai uma doença, a gente chama isso de infecção, comunitária. Se você contrai uma doença porque você está internado, porque você foi para o hospital, está lá e tal, e você pegou no hospital, a gente fala que é uma infecção hospitalar, tá? A principal bactéria causadora de infecções hospitalares, pessoal, é a Klebsiella, tá? Ele está falando justamente disso. Então, infelizmente é. E inclusive, pessoal, essa questão da KPC, ela tem um maior risco de morte em relação a outras bactérias, tá? Quase 2 vezes aí. É muito importante a gente tomar cuidado. Justamente porque ela já está no âmbito hospitalar, né? Ela já tem uma certa força maior do que as demais. Tá bom? Vou mostrar para vocês outra coisa também que é importante. Em relação também. Isso é legal também. Então, essas infecções hospitalares, pessoal, elas inclusive, né, acabam aumentando o risco de morte, e isso vai aumentando ano após ano. Isso é preocupante. A gente viu, por exemplo, agora a superlotação dos leitos, né, justamente sabe os problemas que estavam acontecendo, essas infecções secundárias que vão acontecendo. Tá? Então, olha que interessante, ó, como eu estava mostrando para vocês. A gente vai ter a Klebsiella, a Escherichia coli, tá? Outra também que é muito, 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 muito frequente, tá? Essa, se não for a mais, tá? A bactéria Aureus, tá? Porque ela é uma gram-positiva, pessoal. E aí lembro que essas bactérias são mais resistentes, são gram, ou, a gram-negativa, perdão. São gram-negativas, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Enfim, vamos lá. Tá, então lembra disso aí, pessoal, tá? KPC, Streptococcus aureus, Streptococcus pneumoniae, tá? Principalmente aureus, pessoal, beleza? Ele vai ser uma das principais causas de infecção de hospitalar. Aqui, ó. Tá, pra vocês aqui, ó. Beleza? E aí, das bactérias mais resistentes que a gente tem, tá? Hoje em dia, das mais resistentes que sobraram, tem a Klebsiella pneumoniae,
tá? A carbapenase, beleza? Justamente são bactérias que eram tratadas como esses beta-lactâmicos, né? Porque a gente já tem esse medicamento de forma muito antiga, tá? Aqui também, pessoal, um gráfico de prevalência que é bem interessante, ó. Nos locais onde a gente vai ter aqui, ó, maior resistência, tá? Desses grãos negativos, que são as bactérias mais fortes. Entende? É interessante. Brasil não tem dado, né? Assim. Que mais em relação à klebsiella, tá? Então, klebsiella, pessoal, dica de prova aqui agora, tá? Quando a prova perguntar para vocês de KPC, que é a klebsiella, eu quero que vocês lembrem do seguinte, da resistência dessa bactéria, que é uma bactéria gram-negativa. Então, às vezes ele vai usar como exemplo, parará, parará, e vai perguntar justamente essa pergunta para vocês, ó. Como é que acontece a resistência dessas bactérias? Eu já falei para vocês, é de uso indevido do antibiótico. Tá bom? Beleza, galerinha? Outra pergunta também que eles fazem muito é o quê? Streptococcus aureus, principalmente, principal causa de infecção hospitalar. Essa pergunta também lá na faculdade, lá para vocês, vocês vão lembrar de mim. Mistério, né? Geralmente é o que acontece, pessoal. Semestre que vem vocês vão lembrar, vocês vão mandar mensagem para mim. E é assim. Entendeu isso aí? Vamos para as questões, né? Cadê as dúvidas? Quer que vocês respondem fácil, fácil, fácil? Olha lá. Letra A. Streptococcus aureus, a NRSA, tá? É a espécie de bactéria com mais casos citados de resistência a antibióticos, sendo relacionada com eventos de infecção hospitalar, UTI principalmente. Sim, pessoal, foi para vocês KPC, Streptococcus aureus, que a gente chama de MRSA, tá bom? Então, KPC, MRSA, uma das principais causas de infecção hospitalar são bactérias que são resistentes, beleza? Então, a 25 aqui, vai, letra A, vai estar o quê? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Tá? Letra B agora, ó. Há muito tempo, a penicilina passou a ser usada no tratamento de infecções causadas por Streptococcus aureus. Surgiram rapidamente cepas resistentes a esse antibiótico, sendo utilizada posteriormente o antibiótico Minociclina, tá? Surgindo bactérias resistentes novamente. Essa resistência citada está diretamente relacionada à permanência do paciente por grande período em UTI. Galera, o problema dessa bactéria ficar super resistente é o paciente ficar muito tempo na UTI? É? Tá certo isso ou tá falso? Não, né? É o que então? É a questão do uso indevido dos antibióticos. Então, a ver que tá o quê? Errado, ó. Permanência do paciente. Ok? Vamos lá, ó. C. AKPC, que é a Klebsiella pneumoniae, né? Produz carbapenases, tá? Do grupo A, enzima responsável por inibir a ação do antibiótico que possui um anel beta-lactâmico. Então, olha o que eu falei para vocês, pessoal. A KPC, ela vai produzir então essas proteínas que vão dar aquela resistência. Lembra que eu mostrei para vocês aquele gráfico ali, que tinha os países que tinham maior índice de resistência à KPC? É justamente por causa disso, tá? Ela consegue produzir uma proteína no qual ela vai inibir a ação do beta-lactâmico. Então, se vocês acham que é só o ser humano que consegue produzir um antibiótico para matar a bactéria, mas a bactéria é mais esperta que a gente pensa, porque ela consegue se adaptar e conseguir inibir esses antibióticos, tá? Por isso que a gente começa a ter as associações do antibiótico. Você entendeu? Então a gente começa, por exemplo, a ter junções de antibióticos. Então são aqueles medicamentos que a gente começa a ver que é tal coisa mais tal coisa, tá? Dá um exemplo para vocês. Ó, tem o clindactin, que é um medicamento que o pessoal usa no tratamento para cravos, né, acne, que é o quê? Clindamicina mais esqueci o nome, mas é um ácido capaz de inibir a síntese, então ele é bacteriostático, e a clindamicina ela vai ser bactericida, então não vai ter essas junções, acontece muito, tá? Acontece muito mesmo. Beleza? Então, amoxicilina mais, clindamicina mais. Então, a gente vai ter essas associações, por quê? As bactérias conseguiram criar mecanismos para inibir os antibióticos, principalmente esses mais antigos, que são os naturais, entendeu? E justamente os beta-lactâmicos.
Então, olha aqui, eles aqui. Então, quando eu falar beta-lactâmicos, entendam que são o quê? Os primeiros antibióticos. Vocês vão lembrar da penicilina, tá? E vocês vão lembrar também quando vê KPC e Streptococcus aureus, que são bactérias que ficam resistentes muito fácil, ou seja, são bactérias que são perigosas, tá? Os índices dessas bactérias aí, pessoal, elas são mais frequentes, obviamente, em leitos de UTI, tá? Porque é lá onde se concentram os doentes, né? Então, eles vão ficar. A gente sabe como é que é o hospital público. Tá, pessoal? Então, não vai misturar a gente com gente ali, não tem jeito, a gente acaba criando superbactéria assim, tá? E aí, continua, diminui a ação dos antibióticos, exatamente. A KPC acomete normalmente pacientes imunodeprimidos em ambiente hospitalar, exatamente. Então, essa KPC, pessoal, principalmente se a gente tiver um paciente imunodeprimido, o que é um paciente imunodeprimido? O sistema imune dele não funciona, tá? Simplesmente isso. Então, se ele tem um sistema imune que ele não funciona, tá? Como é que a gente vai conseguir se proteger contra? Como é que nosso sistema linfático vai conseguir proteger a gente? Não tem como, então aqui tá certinho, tá? Verdadeiro. Beleza? Vamos para D. As superbactérias são capazes de resistir à ação de vários antibióticos. São um grande risco à população, principalmente para pacientes de UTI. A respeito da resistência bacteriana a antibióticos, o processo evolutivo que explica esse fenômeno é a lei de transmissão de caracteres adquiridos. Galera, o que explica, então, toda essa resistência? É a lei de transmissão de caracteres adquiridos ou é a seleção? Artificial. Isso, artificial, né? Natural. Beleza. Tá? Então, até aqui, pessoal. Tranquilo? Tranquilo, né? Beleza. Então vamos lá. Eu separei outra questãozinha pra gente aqui, pra gente falar um pouquinho de fígado, porque eu não sei que diabo de questão foi que vocês fizeram, que teve uma semana que vocês me perguntaram tanto de esteatose hepática, tá? Então foi tanta pergunta de esteatose hepática que eu pensei, não, vou caçar umas questões de fígado lá pra gente ficar falando um pouquinho, né? Então vamos lá, gente, seguinte. O fígado é um órgão que atua como glândula exócrina e glândula endócrina, igual o pâncreas. Lembra que teve uma semana que eu dei para vocês de pâncreas, né? Agora é fígado, tá? Importante estudar detalhadamente porque alguém já adora esses órgãos, essas glândulas, na verdade, tá? Então, o fígado é uma glândula exócrina e endócrina, igual o pâncreas, tá? Deixa eu ver qual que é a dúvida. Então, posso falar que a superbactéria surgiram através de um processo de seleção artificial? Pode sim, exatamente. Que é o quê? O uso indevido do antibiótico, ele é uma seleção artificial. Tá? Exatamente. Massa. Vamos lá. Valeu, Aline. Olha só. Então, na 28, então, o fígado, ele é um órgão que atua como glândula exócrina e glândula endócrina. Ele é o maior glândula do corpo humano, ok. Assinale para verdadeiro ou para falso sobre o fígado, tá? Então, pessoal, é o seguinte. Assim como o pâncreas, o fígado então, vai ter uma função tanto de excretar substâncias no nosso corpo, quanto para a produção de certas substâncias ou hormônios que vão estar atuando dentro do nosso organismo. Tá? Então, olha só. Para a gente estar falando um pouquinho mais sobre o fígado aqui, preparei esses slides para a gente estar falando. Então, vamos lá. O fígado, então, pessoal, como até o item falou para a gente ali, ele é o maior glândula do nosso organismo. Tá? Então, o fígado é a maior glândula que a gente vai ter. Ele vai ter também uma ação exócrina, por quê? Porque ele produz a bile e armazena na vesícula, né? E essa bile, ela não vai acabar caindo no nosso intestino, né? Qual que é a função da bile mesmo, pessoal? Emulsificar os lipídios, tá? Para eles conseguirem ser degradados pelas enzimas lipases. Então, a bile, ela vai preparar, ou seja, ela vai emulsificar a gordura, tá? Então, quem vai fazer isso, quem produz essa bile é o fígado. Então, a ação o quê? Exócrina, tá? Outro ponto também importante é o seguinte: o fígado ele vai estar localizado aqui, ó, no quadrante direito superior, tá? E um pouquinho aqui no lado esquerdo também, tá? E essa região que a gente chama de hipocôndrio. Beleza? Outro ponto também, pessoal: o fígado ele é um ótimo armazenamento, um ótimo armazém, principalmente de ferro, tá? De vitaminas A, D, E e K. Alguém sabe por quê? Porque são as vitaminas que são o quê? Lipossolúveis, a B12 também.
Tá? Outra coisa também que é importante, o glicogênio, se eu sei que vocês sabem, a glicose, né, ela vai ser armazenada de forma de polissacarídeo, de forma de glicogênio. Assim como a planta ela armazena o polissacarídeo dela em forma de amido, aqui o fígado armazena em forma de glicogênio, tá? Uma das principais funções do fígado. Outro ponto também, pessoal, que o fígado é metabolismo de entrada de várias coisas. Então, tudo que a gente acaba ingerindo acaba passando pelo fígado de uma hora ou outra, tá? Então, o fígado pode interferir, de certa forma, no metabolismo de carboidrato, lipídio, proteína, tá? Ele vai participar também de todo o processo de coagulação sanguínea, beleza? O fígado, não sei se vocês sabem, pessoal, ele também vai servir para a degradação de certas células do nosso organismo, tá? Toda a questão também da hematopoiese fetal, quem faz é o fígado, isso é importante saber, tá? O que é hematopoiese? Toda essa questão, pessoal, de produção de células, isso é questão unida a dois, tá? Então, a hematopoiese acontece no fígado de forma fetal, depois ela vai acontecer no osso, no adulto, tá? Olha que interessante. Fígado também, como tem muita coisa, tem que passar pelo sistema porta-hepático, ele também tem um papel de fagocitose, tá? Esqueci disso não. Beleza? Sobre a questão anatômica do fígado, na né, posição dele, como eu mostrei para vocês, ele vai ficar levemente protegido aqui nas costelas, tá? Ele vai ficar logo abaixo do diafragma, ali nessa região. Ainda coberta pela caixa torácica, tá bom? Como é que a gente pode descobrir onde está o fígado, tá, pessoal? É um exame simples, vocês vão aprender isso aí no primeiro semestre, no segundo, sei lá. Vocês vão fazer simplesmente a percussão aqui do fígado, tá? E vocês vão conseguir fazer o quê nessa percussão, tá? Vocês vão conseguir perceber a massa C6 do fígado, tá? Então, o fígado, ele é maciço. O pulmão, ele vai ser claro pulmonar. Então, vocês vão sentir como se fosse mais oco onde é pulmão e onde é fígado como se fosse mais maciço. E a gente consegue fazer essa hepatometria também, um exame clínico normal, tá? A gente às vezes faz isso, essa hepatometria, justamente para ver se não tem aumento nesse fígado, né? Importante isso. Tá? Além disso, pessoal, vamos saber que o fígado vai ser dividido basicamente em quatro lóbulos, tá? A gente vai ter basicamente o lóbulo direito e o lóbulo esquerdo, tá? O caudado e o quadrado. Beleza? Ele vai ter também, como todo órgão, pessoal, tem isso, tá? Ele vai ter uma película que vai estar em cima dele, que existe a parte visceral e a parte parietal. A parte parietal é aquela parte que é de fora, a visceral é a parte dentro, tá? O diafragma vai estar por cima também, cobrindo ele, isso é importante saber, tá? Outro ponto também importante é o seguinte, tá? Como eu falei para vocês, esse fígado vai ser aqui, ó, dividido em lóbulos, ó. Tem o lóbulo direito, o lóbulo esquerdo. Aqui embaixo tem o quadrado e o caudado, tá? Obviamente o fígado ele tá mais pro lado direito, tá? E aqui, ó, logo embaixo tem a famosa vesícula biliar, tá? Lembra que a vesícula ela não produz a bile, quem produz é o fígado, ela vai só armazenar. Além disso, também vamos ter aqui os ductos, né, císticos, né, dessa bile, beleza? Então, olha só. Aqui é a parte mais de baixo dela, né? As regiões que a gente consegue ver. Beleza? Esse baixo está passando mais rápido aqui, que eu quero chegar na parte das células, né? Outro ponto também importante saber, pessoal, é o seguinte, tá? Esse tecido hepático, dá um zoom pra vocês verem aqui, ó. Olha que interessante. Se a gente for dar um zoom no fígado, né, pessoal? Ele tem um mecanismo que não é tão simples quanto a gente pensa, ó. Então, nessas células aqui, ó, nos hepatócitos, que são as células do fígado, tá? E a gente vai ter a produção dessa bile, tá? E outras substâncias também que fazem o detox do nosso sangue. Aí, ó, a gente vai ter aqui certas canalículas, tá? Tanto que o fígado, não sei se vocês sabem, ele é bem porosinho, assim, quando você aperta ele, né? Pessoal, vocês gostam de comer fígado, gente? Fígado com cebola, com pimentão. Cadê o pessoal aí? Cadê a Thay? Thay, você gosta? Não é possível, né? O fígado, pessoal, é totalmente polivitamínico, ele é excelente. Fígado com jiló, boa, Amandinha. Nossa, delícia. Cadê o Lucas? O Lucas não curte, não. Como, né, Thay? Mas, enfim, para quem já. Para os fãs de fígado aí, vocês conseguem perceber que o fígado ele é meio esponjoso, assim, de certa forma? A carne é um pouco mais. Dá para sentir que ela é um pouco mais maciça, como se ela fosse esponjosa mesmo? É por causa dessas canalículas aqui dentro também. Tá, é onde vai estar passando todo o fluxo ali do bile, da substância. Já perceberam, né? É bom com jiló, também gosto. Pimentão, cebola, fica bom.
Dá para perceber, não dá? Exatamente isso, tá? Vocês nunca mais vão esquecer disso. E aqui, pessoal, é o famoso sistema pós-hepático, ó. Tá? Então vai estar passando tanto a artéria, a aorta, quanto a veia cava aqui, ó, por dentro do fígado mesmo, porque ele vai estar subindo pro tórax, né? Eita, ali, os bichão. Tá vendo? Então ele vai fazer todo esse dreno aqui, ó, vou estar liberando substância também para estar limpando esse sangue de certa forma, tá? Então lembrar que o fígado ele faz esse papel de limpeza, de certa forma, tá? Além disso, né, nesses hepatócitos, a gente vai ter uma função também de fagocitose. É muito interessante. Beleza? Aqui, ó. O fígado, como estamos sendo, ele é todo divididinho, tá? Ele também é um órgão que ele se autorregenera. Eu já vi, pessoal, uma vez, a gente pegou um paciente baleado, né? De madrugada, essas coisas acontecem de madrugada, né? E aí, o fígado, ele estourou quase tudo, só que ele deu sorte que sobrou um pedaço. Aí a gente conseguiu estruturar mais ou menos ali o fígado, passou um tempo ele conseguiu regenerar quase tudo. O cara ficou bonzinho, o fígado dele tinha explodido assim, ó. Tal. Bala entrou aqui nas costas, assim. Do lado direito. Essas partes mais anatômicas específicas aqui, eu quero ir mais para as partes citológicas, deixa eu mostrar para vocês aqui. Tá? Aqui também é interessante para vocês entenderem, pessoal, justamente como acontece o processo aqui, ó. Todo o sistema porta-hepático, tá vendo? Então, entra ali a veia porta, tá? E a artéria hepática também própria, ela vai estar entrando aqui, ó, e se ramificando no fígado inteiro, pra gente conseguir fazer aquele detox, né? E aí, vamos lá. O hepatócito, né, pessoal, ele vai estar produzindo essa substância que faz a desintoxicação do nosso organismo, né? Vocês sabem, por exemplo, que álcool vai ser metabolizado aqui, de certa forma, medicamentos vai ser metabolizado no fígado. Vocês conseguem compreender isso? Então, tudo que a gente ingere vai passar aqui, vai para o nosso sangue e acaba passando no fígado, tá? Quando ele vai chegar aqui no fígado, a gente vai abrir esses canais, tá? E a gente vai acabar atuando ali em cima dele, desintoxicando. Esses hepatócitos, pessoal, eles são ricos em quê? Em retículo endoplasmático liso, tá? Vou até repetir. Retículo endoplasmático liso é a organela responsável pela desintoxicação ou por produzir esse detox. Tá? E aí, no caso, nosso fígado é cheio dessas organelas. Tá bom? Professor, pode repetir de novo sobre o retículo endoplasmático liso? É Uma claro. organela o quê? O retículo endoplasmático liso é a organela que vai produzir o quê? As substâncias que fazem o detox, né, que seria a desintoxicação do nosso sangue, tá? Porque assim, a função do fígado, uma das funções do fígado é essa, a desintoxicação sanguínea. Então os hepatócitos vão ter que ser ricos em retículo endoplasmático liso, tá? Já ouviu Beleza. falar, por exemplo, aquele cabra que gosta de tomar umas todo dia, todo dia, todo dia. O que pode acontecer com ele? O cara toma cachaça todo dia. Qual é a doença que geralmente o pessoal fala que ele vai pegar se beber todo dia? Cadê o pessoal do chat? Cirrose. Cirrose. Tá? E a cirrose é aonde? A gente fala cirrose o quê? Danana, cirrose? Hepática. É, então. Porque o fígado é responsável por metabolizar esse álcool. Entendeu? O que pode acontecer também, que é o que o pessoal está me perguntando, que eu vou mostrar para vocês também aqui, é o quê? A esteatose hepática. Por quê? Qual que é a consequência de você machucar o fígado? Ele vai acabar regenerando e criando uma gordura em cima ali, tá? Então entendam isso, pessoal. Gordura é pró-inflamatório. Onde tem gordura, tem inflamação, tá? Por isso que, por exemplo, tem paciente que faz dieta justamente para conseguir reduzir esses sintomas inflamatórios. Então o fígado, você está tomando umas, vai machucando o seu fígado. Você vai tomando muito remédio, vai machucando o seu fígado. Aí você machuca o fígado e aí onde está machucando ali vai criando uma capa de gordura. Aí a gente chama isso de esteatose hepática. Esteatose significa gordura, tá? Hepático fígado. Tanto que, por exemplo, se você pega, por exemplo, uma entamoeba histolítica, você pega, por exemplo, uma cólera. Cólera, por exemplo, você tem um quadro de esteatorreia, que é o quê? Você vai defecar fezes com gordura, com óleo. Então, esteato é gordura, lipídio, óleo. Né? Então, a gente vai ter, por exemplo, ali a esteatose hepática, causa alcoólica, de causa alcoólica. De causa medicamentosa, entendeu? Tá falando pra vocês aqui. Tô entendendo esse raciocínio, né, pessoal? Outro ponto também que é muito importante, tá? O fígado, pessoal, é estrategicamente próximo do quê? Do estômago, do pâncreas. Então ele vai ter toda uma circulação que vai estar junto ali em ambos. Tá bom?
Então, vai ter ligamentos aqui, que são os ligamentos do aumento, né? Principalmente o aumento menor, e o aumento menor vai grudar no fígado ali também, tá? Então, assim, pessoal, basicamente, principal jeito que o sangue, que o fígado vai receber sangue é pela veia porta hepática, tá? E o resto do fluxo também vai vir pela artéria hepática. O liso é responsável pela síntese de lipídios, tá? O retículo endoplasmático rugoso que é responsável pela síntese de proteínas, beleza? E água. Aí a Laura perguntou, o peroxissomo o peroxissomo ele vai atuar só em cima do H2O2, que é o peróxido de hidrogênio, que é a água oxigenada, tá? Mas, você lembrou muito bem, Laura. A Laura lembrou de um negócio interessante. O peroxissomo, ele vai estar atuando aonde? Na degradação da água oxigenada. Mas quando a gente vai liberar a água oxigenada? Na degradação de triglicerídeos. Sabiam dessa? Então, na decomposição de gordura, você acaba liberando água oxigenada. Aí você precisa também desses peroxissomos atuando, né? Sabe onde é? Tanto que quem tem deficiência nesse. Eu já falei isso na aula para vocês, não sei se vocês lembram. Mas quem tem deficiência no peroxissomo pode desenvolver uma doença que é o quê? A adenoleucodistrofia, né? Que no caso o paciente vai ter as convulsões. Né, que é daquele filme Olho de Lourenço. Será que eu conheço mal alguma vez? Tem remédio para esteatose hepática, professor? Tem demais. Tá? Então, são os famosos protetores hepáticos. Tá? Se a principal causa da esteatose é você danificar o fígado, basicamente você vai utilizar um protetor hepático. Tá? Um trauma no fígado, no caso, pré-hospitalar, acidente de moto, carro, quase isso, professor. Então, Jean, tipo, que eu tava falando para você agora, né? Eu já peguei muito paciente, tipo, baleado, paciente, tipo, PAF, né? Que é pré-crocortante, de perder boa parte do fígado, tá? Se a gente conseguir, basicamente, juntar as partes que sobraram ainda e vascularizar, né? Conseguir que pegue a vascularização naquela região, o fígado consegue regenerar boa. Não vai voltar a ser 100%, né? Que nem caldo de lagartixa, né? Mas volta ali uma boa parte hepática, assim, pela circulação, o fígado consegue fazer uma autotaxia mitótica. Tá? Obviamente tem gente que não consegue, né? Degradação de quê mesmo, professor? H2O2, exatamente. Que é o peróxido de hidrogênio. Tá? Mas o fígado é uma glândula que ela é regenerativa. Tá? Isso é bacana. Ela é muito vascularizada, então tem muito metabolismo, muita célula acontecendo ali. Beleza? Entenderam isso, pessoal, da questão do sistema porta-hepático ser 70% ali da irrigação do fígado? Tá? Entendam isso? E vamos lá. Outro ponto também, pessoal, interessante saber é o seguinte: como é que acontece, então, essa drenagem linfática lá no fígado? Tá? Porque vocês entendem o seguinte, pessoal: não sei se vocês já sacaram essa aí, mas. O sistema linfático ele serve para quê? O sistema linfático ele é um ralo, como se fosse um ralo, tá? Como assim, professor, um ralo? Ele é um ralo de limpeza, um ralo de drenagem. Ele vai drenar o nosso sangue, senão a gente vai criar muito edema, tá? Vou dar um exemplo para vocês, né? Qual que é a doença causada por nematelminto que causa edema, que a gente chama de elefantismo? Quem é que vai lembrar isso? Enquanto vocês vão lembrando, eu vou responder na Laura. Ó. A Laura perguntou, mas é do triglicerídeo que solta água oxigenada? Isso. Ó. Quando você vai quebrar o triglicerídeo, né? O triglicerídeo é formado de ácido graxo e glicerol, né? E aí você vai ter que degradar ainda o ácido graxo e o glicerol. O ácido graxo ele é muito grande. Ele é uma cadeia longa. E aí, para você conseguir picotar esse ácido graxo, você precisa fazer um ciclo chamado ciclo de Lynn. Isso é importante saber também, pessoal. Esse ciclo de Lynn, para você degradar esse ácido graxo, ele vai acontecer no fígado, tá? E aí, quando a gente manda para o fígado para acontecer esse ciclo de Lynn, o que que vai acontecer? A gente vai degradando esse ácido graxo, mas a gente acaba liberando o quê? Peróxido de hidrogênio. Para cada ciclo que a gente faz desse.
E aí a gente vai estar fazendo isso no ambiente controlado com peroxissômio, para não dar reação de toxicidade. Tá? Por isso que o fígado também é cheio disso, porque o fígado também vai estar fazendo esse metabolismo lá. Entendeu? Boa, alguém respondeu ali, a Débora. Filariose, exatamente. Então vocês lembram, pessoal, que a filária, que é um nematelminto, ela vai estar dentro do mosquito, tá? O mosquito ele vai picar o ser humano e ele vai injetar a filária onde? Nos vasos linfáticos, vocês lembram disso? E aí, quando ele entope, a filária entope o vaso linfático, a pessoa acaba tremendo. Por quê? É como se você tivesse entupido o ralo e estaria fazendo limpeza na tua casa. Tu vai escorrer água para onde? Entendeu? Aí cria o edema. Então, imagina o fígado, como ele também está passando muito, muito sangue nele, ele acaba tendo que drenar também tudo isso. Então, a gente tem todo um sistema de drenagem linfática que acontece no fígado. Tá? Então, existem esses vasos que estão lá, principalmente no fígado, né, que é onde a gente recebe muito sangue. Beleza, pessoal? Isso todos os seus órgãos vão ter. Nossa, quero tentar trazer essa parte para vocês em mais prática. Tá? Então, como eu estava falando para vocês, a questão da produção da bile, depois que ela é produzida, ela vai ser transportada. Tá? Vou mostrar para vocês aqui. Ó. Beleza? Então, é só. Ela vai ser transportada. É interessante saber o seguinte: a gente vai ter aqui. Ó, isso aqui é a vesícula, né? Saiu da vesícula, a gente vai ter aqui. Ó, o ducto cístico. Tá? Esse ducto cístico ele vai se encontrar com o ducto hepático direito e esquerdo, que vão virar o ducto hepático comum. Então, ducto cístico mais ducto hepático comum forma o ducto colédoco. O ducto colédoco ele vai descendo aqui até ó, essa região aqui, tá? Que é a ampola hepatopancreática, que é onde vai estar desembocando tanto as substâncias que vêm do pâncreas quanto as que vêm do fígado. Tá? Eles vão se juntar aqui, vai até formar uma ampola que a gente chama de ampola de Wapner. Tá? Isso aqui é como se fosse por dentro, ó, a papila maior e a menor. Tá? Então vai vir um ducto aqui, ó, do pâncreas, que é a papila menor, e a papila maior é aquela que vem do fígado com o pâncreas. Tá? Aqui é por dentro, viu, pessoal? Como se fosse, ó, papila maior e papila menor. Então, por isso que ele vai ter uma ação excretora, porque a bile ela cai aqui dentro, ó, junto com o bicarbonato que vem do pâncreas. Tá? Vamos lá. Tá vendo? É basicamente isso, ó. Pangambiarra mesmo, tá? Enfim. Então vamos para a questão. Na 28 ele pergunta para a gente o seguinte. O que a pessoa perguntou aqui? Era um nematelminto, tá? Lembrar que a filariose é nematelminto. Ah, ciclo de Lining. Deixa eu mostrar para vocês ali, ó. Qual outro ciclo que acontece também no fígado, pessoal, metabólico? Pode colocar beta-oxidação, tá? Se você quiser. Vou botar aqui, ó, Lining. Toda vez que você pega um ácido graxo, ó, você vai passar por um ciclo de Lining, tá? Ele acaba fazendo o quê? Que é a beta-oxidação, que é a mesma coisa? Ele vai acabar quebrando ele, liberando dois acetis, tá? E aí esse acetil vai se ligar com o enzimado e vai fazer o ciclo de Krebs. Então, vocês lembram, pessoal, que o intuito da gente quebrar um ácido graxo é fazer ciclo de Krebs, tá? Então, cada ciclo de Lining que a gente faz vai gerar um acetil. Então, por exemplo, se eu tiver um ácido graxo com 16 carbonos, então quer dizer que eu consigo produzir 8 acetis, que eu vou conseguir fazer 8 ciclos de Krebs. Então, eu vou conseguir produzir muito mais ATP. Ó, a beta-oxidação. Por isso que a gente fala aqui que essa beta-oxidação aqui, que é o ciclo de Lining, né? Ela vai liberar muito mais ATP, ou seja, o lipídio ele dá muito mais ATP, muito mais energia do que o açúcar, que é o sacarídeo. Só que o açúcar ele é mais rápido. Aqui, imagina, tem que fazer essa beta-oxidação, mó rolê, então tipo, demora, mas ó. Tá vendo? Então a gente basicamente o que acontece? A gente tem um triglicerídeo que vai quebrar em ácido graxo e glicerol, tá? Esse ácido graxo,
ele vai sofrer esse ciclo de Lino, que acontece inclusive na mitocôndria, tá? Outro processo que acontece, olha, ciclo de Lino, tá? Que é a mesma coisa de beta-oxidação. Então, beta-oxidação de lipídios, que é o ciclo de Lino, ele basicamente vai acontecer dentro da mitocôndria, tá? Outro processo também metabólico que acontece dentro da mitocôndria, que é importante você saber, é o seguinte, é a síntese de ureia, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Não em laboratório, né? Você sabe que a síntese de ureia em laboratório ela foi quebrar a ideia da química orgânica, né? Mas tá aí, ó. Isso aqui é importante saberem, viu? A ureia vai ser metabolizada dentro da mitocôndria lá do fígado, tá? Então, basicamente, é o seguinte. A gente vai estar ingerindo proteínas, que é constituído de aminoácidos. Esses aminoácidos, olha o nome, aminoácido. Então, ele vai ter uma parte que é grupo amina e uma parte que é grupo ácido carboxílico. Então, parte desse aminoácido vai virar um alfa-cetoácido e outra parte vai formar um grupo amina. Principalmente a alanina, por exemplo. Então, essa alanina ela pode virar piruvato, que acaba virando uma glucose, mas acaba que a gente vai liberar no meio desse processo o quê? Um amônio. E aí, a amônia e amônio, pessoal, é muito tóxico para o nosso organismo. Então, a gente já tem que fazer o quê? Manda para o fígado. E lá no fígado, a gente vai fazer o quê? A transformação desse amônio em ureia. Tá? Lembrar que isso acontece também no auxílio da mitocôndria. Beleza? Então, é bom você saber esse metabolismo. Então, tudo isso que vai estar circulando no nosso sangue, tá, pessoal? Beleza? E aí vai, consequentemente, estar passando pelo fígado. Tá? Outro ponto também que eu quero que vocês saibam é o seguinte. O fígado, lembra que ele vai fazer toda essa drenagem hepática? Certo? A gente vai ter essas células hepáticas que são responsáveis por fazer essa. O pessoal acha um desenho legal pra você mostrar pra vocês aqui. Pra fazer essa drenagem. Tá? Então, pessoal, basicamente nossas células hepáticas vão ter também toda essa parte do dreno, essa parte fagocitose, que é a parte basicamente do sistema de defesa do nosso organismo. Tá? E essas são as famosas células de Kupffer. Tá? Células de Kupffer que vão estar atuando nessa parte de proteção, de fagocitose. Beleza? Exatamente, Cris. Muito bom, tá? Ciclo de Core é o ciclo que vai produzir o quê? Ureia, tá? E o ciclo de Linen é o ciclo que vai fazer o quê? A quebra dos triglicerídeos. No caso, a quebra do ácido graxo. Tá muito bom. Exatamente. Parece que voltou para a faculdade, né, Thay? É isso mesmo, velho. É isso mesmo. E é engraçado, né? Porque tipo, não vai dar tempo hoje, mas a bioquímica também da Unip ela é bem pesadinha mesmo. É bom que vocês já revisam quando vocês forem para o ciclo básico também, vocês já pegam. Mas eu amo essa parte da matéria. Assim, eu sou suspeito para falar, né, gente? Eu sou formado em ciências, né? Essa parte de bioquímica e histologia eu adoro, né? Mas enfim. Mas é bem bioquímica. Aqui vocês sabem que eu apelo com vocês no nível superior, né? Quem já fez outros cursos aí está se ligando nisso, né? Prefere fisiologia, né, Thay? Mas a galera aí que fez outros cursos tá percebendo que eu tô indo no nível superior, né? Mas é porque a Unir exige isso da gente, né, pessoal? Olha aqui as questões, não, vamos lá pra vocês verem. Totalmente, cara. Ó, mas isso aí, tá, pessoal? Só pra vocês lembrarem, ó, ciclo de Core é o que produz ureia. E ciclo de Linen, que é o da beta-oxidação, ele vai quebrar o ácido graxo, tá? Ele vai fazer isso justamente para produzir acetil, que consequentemente vai fazer o ciclo de Krebs. Vamos lá então para 28, ó. 28. O fígado tem uma grande população de células resistentes com importantes funções imunológicas, exatamente. Lembra que eu falei para vocês que são as células de produção imunológica, né? Fagocitose, de proteção hepática, que são as células de Kupffer. Cuja função é remover por fagocitose, corpos estranhos, materiais particulados, como também a captação e desintoxicação de endotoxinas, exatamente. Tá? Então, o fígado, pessoal, ele vai ter essa parte de além da parte de drenagem, ela tem essa parte fagocitose, parte imune, que no caso são as células de Kupffer. Tá? Qual que é o análogo disso, por exemplo, no.
no nosso sistema nervoso. A gente tem as células da neurólia, por exemplo, que vão estar atuando ali em parte, né, no sistema imune, né? Aqui a gente vai ter, por exemplo, no fígado, a célula de Kupffer fazendo esse trabalho imune, tá? Então, associa aí, célula de Kupffer está associada à resposta imune hepática, tá? Então, letra A aqui vai estar o quê? Verdadeiro, beleza? Vamos lá, na B. O fígado é o segundo local mais importante de armazenamento de ferro. Primeiro slide ali, né, pessoal, que eu passei para vocês, né? E estoca também diversas vitaminas, principalmente A, D, B12, né? Com o objetivo de proteger o corpo de ingestões insuficientes dessas vitaminas. Então, pessoal, nosso organismo, né? Parte das vitaminas que a gente necessita para manter nosso metabolismo, a gente consegue armazenar de forma mais eficiente no nosso organismo. Não só a A e a D, aqui também faltou a K e a E, né? Que são as que são mais lipossolúveis, além da B12 também. Tá bom? Então, que perfeito, né, pessoal? Primeiro slidezinho ali, né? Então, vou mostrar para vocês aqui, que é engraçado. Eu vou mandar esses slides aqui para vocês também, tá, pessoal? Para não ficar tranquilo aí. E onde é que tiver a mão também, anota só essas manhãzinhas que estão passando para vocês. Então, ó, primeiro slide. Armazenamento de ferro, glicogênio, vitaminas A, D, E, K, tá? E B12. Beleza? Não esquecer. Na C, uma das principais funções do fígado é o armazenamento e a secreção de bile. Até então, tudo bem. Produzida pela vesícula biliar. Aí não, né? Porque quem produz bile é o fígado. Tá? A bile é formada principalmente de ácidos biliares, fosfolipídios, colesterol, sais inorgânicos e bilirrubina. Até então, tá certo a composição. O que tá errado aqui é o quê? Quem produz não é a vesícula biliar armazena. Quem produz é o fígado, tá? Aqui vai estar falso. Você quer a peguinha clássica, né, pessoal? É que nem perguntar, por exemplo, o seguinte: é correto afirmar que o fígado ele quebra lipídio? Não, fígado, a bile não quebra lipídio. Quem quebra lipídio é a lipase, né? A bile ela vai emulsificar, ou seja, vai preparar para quebra, tá? Na D, durante o catabolismo proteico, aminoácidos são desaminados. Lembra que eu falei para vocês, pessoal, que o aminoácido que a gente ingeriu, aminoácido, então parte vira grupo amino, parte vira o acetoácido, essa parte que vira o grupo amino, ela vai acabar sendo metabolizada fazendo ciclo de Cori, né? Ou seja, essa amônia vai acabar sendo transformada ali em ureia, tá? E aí eu sei que eu faço essa pergunta toda vez que eu cito isso, tá? Mas para o pessoal que for fazer os vestibulares específicos aí, me respondam aí. Quais são os organismos que têm esse metabolismo de ureia? Mamíferos e? Quem é que sabe dizer? Já já respondo, Laura. Vamos lá. Quais são os organismos que fazem, pessoal? Peixe cartilaginoso e mamífero. Muito bom, Laurinha. E aí, vamos lá. Quais são os amniotélicos, então? Então, ureia é peixe cartilaginoso e mamífero. E aminotélicos, que é a amônia? Você passa também, aminotélicos. Peixe ósseo e anfíbio, muito bom. E para acabar, quais são aqueles que têm o metabolismo do ácido úrico? Ah, já estão adiantando. Aves e répteis. E por quê, galera? Por quê? Quase do ovo. Muito bom, gostei, gostei. Certinho. Agora vamos lá. Tirar a dúvida do pessoal. A parte endócrina do fígado secreta o quê? Então, vocês viram a parte exócrina, principalmente ali na questão da bile, certo? E vamos lá, pessoal. Já viram que a gente tem uns exames hepáticos? Deixa eu ver, cadê o chat aqui? Já foram ver os exames? Já eles pediram assim para vocês, né? Alt-ASC, né? Ou TGO-TGP, já ouviu falar disso já ou não? TGF, beta, TNF-alfa. Então, aí TGO-TGP é a mesma coisa de Alt-ASC. Tá? Alt-ASC. Então, pessoal, isso é basicamente o quê? São marcadores de função hepática, tá?
O fígado ele tem uma função, por filtrar boa parte do nosso sangue, ele tem essa função metabólica, tá? Então ele vai fazer essa produção de hormônios relacionados ao metabolismo. Beleza? Por ter uma alta filtração. E aí a gente vê, principalmente isso, você tem algum problema no fígado, pensa um pouco. O fígado ele vai atuar em alguns tipos de metabolismos. Se a gente tem um problema hepático, aí no caso do T3 e T4 está relacionado mais ao hormônio tireoidiano, né? Aí no caso dos hepáticos, é esses que eu falei para vocês, tá? Tanto que a gente vê justamente a função hepática quando a gente pede esses exames. Entendeu? O que que acontece, ó? O fígado ele não vai ter que basicamente degradar ou metabolizar um monte de coisa, um monte de remédio, um monte de. Né? E aí, é legal que a Laura até comentou ali, tipo T3 e T4, inclusive, os hormônios tireoidianos eles vão aumentar a capacidade proliferativa dos hepatócitos, tá? Então, por exemplo, se você coloca o T3 e T4 ali para aumentar, a gente vai produzir mais hepatócito ali. Justamente pela questão da circulação da regeneração que eu estava falando para vocês. Beleza? Então, assim, ó, durante o catabolismo proteico, aminoácidos são desaminados formando amônia. A amônia, mesmo não sendo um composto tóxico, é convertida em ureia no fígado, tá? Então, assim, pessoal, a amônia não é tóxico? Vocês acham disso? O problema era só isso, né? Porque é transformado em ureia no fígado, é, ciclo de Coli. Mas não sendo um composto tóxico, a gente tem que converter para ureia justamente porque é tóxico, tá? E aí, qual que é o menos tóxico de todos que eu tava falando para vocês agora, brincando, né? Que é o ácido úrico. Tá? O ácido úrico é o menos tóxico. Por que ele é o menos tóxico? Dá para colocar até num ovo fechado com um embrião lá dentro que ele não vai morrer. Então ele é bem pouco tóxico mesmo. Tá? E aí, galerinha, tem então aqui alguma dúvida? Ju, Cris, cadê? Tranquilo? Perfeito. Aproveitar esse gancho, pessoal, comentar um pouquinho sobre a esteatose hepática, que o pessoal vem perguntando muito. E aí, vamos lá rapidinho, tá? Então, assim, entenda o seguinte: o fígado, então, ele é o maior órgão, o maior glândula do nosso organismo, o maior órgão é a pele, né? O maior glândula do nosso organismo, tá? Ele vai ter ali uma boa capacidade de armazenar oxigênio, justamente porque ele circula muito sangue nele. Por isso que ele também é rico em ferro, né, pessoal? Não dá disso. Tá? Então, assim, se a gente for pegar nosso organismo inteiro, um quarto do nosso débito cardíaco ele vai para o fígado. Então, ele é muito vascularizado. Tá bom? E aí, vamos lá. Quais são as funções do fígado, então, para vocês não esquecerem? Já falei para vocês agora. Ele vai regular o metabolismo. Então, ele vai regular o metabolismo de lipídio, o metabolismo do colesterol. Tá? Tanto que a gente vai ver essas funções hepáticas quando a gente tem, às vezes, problema de colesterol, que a TGA tem aumentado, pode estar acusando isso. Tem função também de fazer a síntese proteica. Tá? Ele tem também toda a questão de desintoxicar ou inativar medicamentos, drogas, toxinas. Ele é armazém de vitamina, é armazém de ferro, é armazém de glicogênio. Tá bom? Outra coisa também que é muito importante para contar para vocês, ó. Questão do fígado, ele é bem porosinho. Tá? E ele pode acabar tendo esse acúmulo de gordura de acordo com as lesões que vão acontecendo. Tá? Então, ou não só lesão, mas qualquer desequilíbrio de síntese, né? Qualquer modificação do meio ali que pode estar acontecendo, a gente pode estar fazendo com que ele tenha esse acúmulo de gordura. Tá? E por que que vai ter esse acúmulo de gordura no fígado? Justamente porque ele é próprio de metabolismo de lipídio, né? Ó, lembra que ele também tem o quê? Ó, um ótimo matado, ó. Então, para vocês que o fígado tem muito retículo endoplasmático liso, que faz a desintoxicação, o retículo endoplasmático liso também produz o quê? Lipídio. Tá? Assim como o retículo endoplasmático puro faz proteína, faz síntese proteica, aqui a gente vai fazer síntese de lipídio. Tá? Então, a gente pode desregular e acabar produzindo lipídio demais, a gente tem esse trato hepático acontecendo. Tá? Então, por exemplo, para vocês, ó, consumo de bebida alcoólica pode causar? Pode. Tá? E aí, existem vários tipos de esteatose relacionadas a esse grau 1, grau 2, grau 3, que aí seria a porcentagem de acometimento. Tá?
Aqui, ó, seria interessante vocês verem o seguinte, ó. Seria uma análise no microscópio, ó, pra vocês verem essas células de gordura aqui, tá vendo? Essas branquinhas aqui são células de gordura. Tá? Vamos lá. Beleza? Então vamos lá. As principais patogenias, então, para estar causando então, esteatose hepática, tá? Principal é metabolismo, questão do metabolismo dual. Então, consumo excessivo do álcool associado a uma má nutrição pode estar causando isso, uma falta de progressão gástrica. Só de você se alimentar, pessoal, tá? É, você ter uma boa quantidade de glicose disponível no fígado, você já consegue ter uma certa ação protetiva já com ele, tá? Outra coisa também que é importante saber é o seguinte, tá? É, outras causas também bem comuns da esteatose hepática, pessoal, tá? É a questão da obesidade, da hipertensão, da dislipidemia, a diabetes, tá? Então, síndrome metabólica. Beleza, pessoal? Ou seja, uma pessoa que tem um colesterol muito alto, consequentemente, vai ter gordura acumulada em todos os locais, inclusive também no fígado. Então, uma das causas de esteatose hepática, né? É, principalmente a primária, né? Vai ser obesidade, hipertensão, dislipidemia, diabetes, tá? Já as causas mais secundárias, tá? Tá relacionado geralmente a medicamentos, principalmente corticoides, né, pessoal? Porque o corticoide vai inibir a ação do sistema imune, então acaba fragilizando o fígado, tá? Esteroide anabolizante também, causa de esteatose hepática, tá? Cirurgias no abdômen de forma geral, beleza? Outra coisa também, outras doenças que podem causar esteatose hepática. Tá? Doença de Wilson, hepatites. Vocês tiveram aula de hepatite esses dias com o professor Caio, não tiveram? Vocês não lembram? Hepatite pode causar esteatose hepática, porque é lesão do fígado, anemias, tá? Síndrome do ovário policístico, além de doer pra caramba, né, meninas? Ainda tem isso, tá? O hipotireoidismo também, que é consequência do hipotireoidismo, é acúmulo de gorduras também, tá? Síndrome de Heine, beleza? Outro ponto também importante que vocês entenderam é o seguinte, tá? É, toda essa esteatose ela pode acabar causando uma hipóxia, tá? Que aí vai estar sendo, por exemplo, ali causando uma anemia, uma insuficiência cardíaca, beleza? E aí, consequentemente, se eu tenho uma hipóxia, eu vou ter pouco sangue circulando, eu vou ter pouco oxigênio acontecendo, tá? Disponível, eu vou ter pouco ATP sendo produzido. E vou ter um acúmulo excessivo de quê? De acetoácidos, tá? E acaba que eu faço pouco ciclo de Krebs com isso. Beleza? Outra causa também sinistra, né? O pessoal que me pergunta bastante, foi até a Carolzinha, não foi, Carol? Você perguntou uma vez? Tá? A questão da desnutrição também é uma das causas de esteatose hepática, tá? De acúmulo, porque ela vai estar causando essas lesões, tá? Todos os tipos de nutrição, tá, pessoal? Outro ponto também é a questão que tem alguns outros agentes lesivos, né, que a gente vai ter no fígado. Já perceberam que a questão do álcool, a questão também de gordura. Então, a alimentação, basicamente, hábitos de vida é os que mais têm relação aí com isso. Tá? E aí, vamos lá, basicamente, como é que fica o fígado? Ó, cheio de gordura, tá vendo? Tadinho, né? Então, ele vai ficar com a cor mais amarelada, tá vendo? Principalmente no lado direito, que é a maior parte. Tá? A borda vai ficar bem arredondada, bem inchada, né? O ruim é, né, que, tipo assim, a esteatose hepática, 45% dos casos são assintomáticos. Então, às vezes, quando o paciente começa a sentir sintomas, já está bem avançado. Tá? Então, a pessoa basicamente vai sentir um cansaço, vai sentir um enjoo. Vai ficar tudo amarelo, pessoal. Por quê? Imagine isso para vocês, para a vida, tá? Futuros doutores e doutoras. Para a vida. Se um órgão ele para de funcionar ou ele está defeituoso, todas as funções que aquele órgão faz, elas vão estar prejudicadas. Então pensa, qual que é a função do fígado? O fígado ele não vai servir para metabolizar, por exemplo, hemácia. O fígado ele vai servir para a gente degradar hemácia, células sanguíneas. Então, se a gente para de degradar essas células sanguíneas, a gente vai ter um acúmulo de bilirrubina. Então a pessoa vai ter um quadro de icterícia. Tá? Vai ficar com a pele bem amarelada, o fundo do olho bem amarelado, tá? Vai ter um inchaço abdominal, é óbvio, que a gente chama isso de ascite, tá? Porque o fígado não vai conseguir metabolizar, não vai conseguir filtrar direito.
E se ele não está filtrando direito, o que que vai acontecer? Ele vai acabar acumulando líquidos ali na região abdominal, tá? A boca da pessoa vai ficar muito seca, vai dar desidratação. Beleza? Então, assim, basicamente, né, para a gente fechar o diagnóstico ali, a gente faria a anamnese, né? O paciente aponta para o histórico e tudo mais. Você ia fazer o exame físico, principalmente prestando atenção ali na circunferência abdominal. E como eu estava falando para vocês, pessoal. Função hepática, a gente pede o ALT ou AST, né? Ou TGO-TGP e o gama GT, tá? Tem que ter. É outro exame que a gente pode pedir seria uma ultrassom abdominal, né? Uma tomografia, uma ressonância, qualquer maneira que a gente consiga utilizar a imagem hepática, tá? E aí, pessoal, essa esteatose hepática, né? Ela também pode vir associada a uma cirrose, pode, que a gente está comentando agora a questão do álcool. Pode acontecer uma fibrose. E aí, por que fibrose? A fibrose também é uma consequência de um material que foi lesionado, tá? Então, se eu tenho um material que foi lesionado, a gente cria uma cicatriz é um tipo de fibrose, porque é formado por fibrina, tá? A desnutrição também é um caso, tá? E é basicamente isso, pessoal. O fígado normal é mais vermelho, né? Ele vai ficando mais amarelado com a questão da estatose hepática, até chegar um ponto que ele já está na cirrose que é irreversível, tá? Então, antes que vocês me perguntem, é isso, tá? Esteatose hepática, que é o acúmulo de gordura. Esse acúmulo de gordura, lembra que essa gordura é pró-inflamatória. Então, se eu tô acumulando gordura, vai inflamar. Se inflamar, eu posso acabar chegando num quadro que a gente vai ter o quê? A cicatrização. Porque, assim, inflamou, machucou. Cicatrizou, vai formar fibrose. Se formar fibrose, o que que vai acontecer? O fígado vai ter cirrose. Aí já era, que é uma fibrose. Tá? Mas e aí, pessoal, a esteatose é reversível? É reversível. Tá? Então tem como a gente ter um fígado normal depois de ter dado esteatose hepática? Tem. Agora, se ele lesionou, cicatrizou, ou seja, formou fibra, né? Vai ser irreversível esse processo. Beleza? Então, basicamente, pessoal, para tratamento a gente vai ter a abstinência do álcool, ou seja, vai parar o consumo, vai ter uma dieta mais regulada, vai ser recomendado exercício físico, vai ser recomendado principalmente ingestão de vitamina E, como as demais substâncias, que são vitaminas responsáveis pela proteção também hepática. Né? Então, Professor, pode falar. desculpe interromper, mas a gota ela tem alguma coisa a ver também ou não? Tem demais. E olha só, são doenças que geralmente elas vêm juntas porque têm hábitos de vida com prognósticos bem parecidos. Por exemplo, a gota. A gota ela é causada, deixa eu acertar o colega aqui. A gota ela vai ser causada pelo acúmulo do ácido, de acúmulo de ácidos, né? E aí, principalmente, ácidos que vêm de purinas, que são os ácidos púricos, tá? Então, por exemplo, o que, que são purinas, né? Purina é um material genético de adenina e guanina, né? Principalmente vai estar ali na cerveja, no churrasquinho, na carne vermelha, você vai entender onde eu estou chegando. Então, o paciente está lá, ele toma umas todo dia, toma aquele churrasquinho, não toma água, ele vai acabar tendo o quê? Tanto ácido úrico acumulado, tá? Que em pouca ingestão de água e, consequentemente, também a ingestão alcoólica desidrata mais ainda. O que que acontece? Se eu pego, é como se fosse assim, ó. Imagina que eu pego um copo d'água e eu começo a jogar sal. Tal, tal, tal. O que vai chegar uma hora que eu não vou conseguir mais diluir sal nesse copo, você concorda comigo? A gente chama isso de quê? Vou repetir, Lucas, da situação demais. Só para tirar a dúvida aqui do colega. Então vamos lá. Eu pego um copo, começo a jogar sal. Chega um momento que eu não consigo mais diluir esse sal. Eu chamo esse ponto de quê? Ponto de saturação, né? Isso, Cris. Muito bom, exatamente. Ponto de saturação. Tá? Então esses cristais de urato que vêm dessas purinas, esses cristais de urato, eles vão estar o quê? Saturados no nosso organismo. E aí, o que é que acontece com o sal quando ele não consegue diluir no copo? Ele fica flutuando, ele afunda, gente. Me responde aí. E quando ele desce, a gente chama isso de quê? De decantação, não é?
Entendeu? Então é isso. Você acumulou tanta purina, tanto cristal de urato no nosso organismo, e você está desidratado, aí começa a acumular esses purinos, que é um cristal. Aí, com a gravidade, ele vai acumular onde? Vai acumular no pé, vai acumular nas articulações, no cotovelo, no tornozelo, no pulso, entendeu? E aí, esse cristal, ele vai inflamar a sua articulação e vai ficar inchadão, aquela mão inchada da gota, o pé inchado da gota, falando disso. E aí, por ele ter esse hábito de vida, de tomar umas, ingerir pouca água, consumir muita comida com purina, ele está mais suscetível a ter um problema hepático e, consequentemente, uma cirrose. Entendi. Entendeu? Aos dois andam juntinho. Obrigado. Tem uma parada também que é interessante, que é a rinorrima. Que é, já viu que aqueles pés inchados têm um nariz bem inchado também, tipo vermelho, fica bem inchadinho, já viu isso aí? Isso é bom pra vocês. Já viram, pessoal, essa galera que fica com o nariz inchadinho assim? Isso a gente chama de rinorrima. Tem muito isso, né? Pra você identificar se o paciente é alcoólatra mesmo, entendeu? Porque isso é só dá rinorrima com autodigestão de álcool. Vocês prestam atenção, narizinho assim. Tá? Tem aqui alguma dúvida, galera? Tranquilo, né? Ah, se puder repetir sobre os animais lá, a classe, Isso, perfeito, vamos lá. por favor. Então, ó, lembra o seguinte: os animais, pessoal, de forma geral, a gente não consegue absorver as aminas, tá? Os compostos nitrogenados. Quem consegue metabolizar isso são as bactérias que estão presentes nas raízes das plantas leguminosas, tá? Então, o que que vai acontecer? Nenhum organismo, nem peixe, nem anfíbio, nem ave, vai conseguir metabolizar o nitrogênio direito. Então a gente vai ter que excretar. E aí, basicamente, a gente tem três níveis de toxicidade, tá? A gente tem os mais tóxicos, que é a amônia e o amônio. Tem o do meio, que é a ureia. E o menos tóxico, que é o ácido úrico. E aí, a gente vai ter essa divisãozinha, basicamente assim, ó. Na UNIR isso não cobra tanto, mas nos outros vestibulares, né, da VUNESP, UNIEVA, todos os outros vestibulares são geralmente cobram. E é isso, ó. Quem metaboliza ácido úrico é réptil e ave, porque eles põem ovos. E o ovo, imagina, que o ovo vai ser um embrião que está dentro de uma casca fechada ali. Então ele tem que estar envolvido em uma substância que ele vai estar excretando que não seja tóxica. Então, ácido úrico são aqueles que põem ovos. Então, réptil e ave, ácido úrico. Ureia, quem vai estar metabolizando ureia vai ser peixe cartilaginoso, por exemplo, arraia, tubarão, tá? E mamífero, tá bom? Tanto, pessoal, não sei se vocês sabem, mas peixe cartilaginoso ele para, ele não põe ovo. O ovo ele fica dentro, tá? Só depois vocês coloquem a arraia parindo, é bem interessante. Tubarão. E por fim, a gente tem os amniotéricos, que são aqueles que têm o metabolismo de amônia, tá? Que no caso é o peixe ósseo e o anfíbio. Porque como eles ficam na água mesmo, né? Aí você consegue diluir, não fica tão tóxico. Então só excreta mesmo na água, fica diluído. De Beleza, boa, galera. obrigado. Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Tinha alguma dúvida? Ju, Amanda, Cris, Galinha, Lucas. Beleza, então, galerinha.